Você tá ligado que para fazer o seu negócio voar, né, você precisa ir vender online, certo? E eu sei que você acredita que criar um site para vendas possa ser algo caro, complicado. É, na verdade até é, mas não aqui com o Pedido Digital, uma plataforma online que opera diferente de tudo o que você já viu por aí. Sem taxa de adesão, sem mensalidade, sem porcentagem nas vendas. Muito fácil e simples de configurar, pessoal. Em questão de minutos, você já sai vendendo. É sério, minutos. E eu que não sou bobo nem nada, né? Já fiz a loja do canal também. Saiba mais sobre o Pedido Digital no link que eu deixo na descrição desse vídeo. E, meu irmão, bora ser dono do seu próprio negócio, meu. Bora vender. Não demole, não. Fala, fiotes! Eu sou o Kalil e você está no Gamer Lil Games. Seja muito bem-vindo, obrigado por vir. É um prazer tê-lo aqui comigo mais uma vez nessa manhã da semana de lançamento oficial dos jogos mais esperados do ano, God of War Ragnarok, que volta a ser tema aqui no canal, tá? Galera, é o seguinte... Tá hypado? Você tá hypado pro Fimbulwinter? É, molecada, se segura aí. Pessoal, olha só, hoje nós vamos falar de God of War Ragnarok, de uma matéria, na verdade, que a Game Vício postou. E eu agradeço ao maninho Caio, do canal Meia Lua, que nos indicou essa matéria. Ele fez um vídeo lá também e falou: Kalil, vou dar uma olhada nesse assunto aqui, ver se rola, né? Rola fazer lá no canal também. Eu falei, pô, cara, isso aqui é polêmico. Vamos dar uma conversada sobre isso aqui. Obrigado, Caio. Olha só essa matéria, pessoal. God of War Ragnarok. Objetivo da Santa Mônica era criar missões secundárias superiores do The Witcher 3. Será que conseguiu? Rapaz, é ousadia. Isso aqui é ousadia, vamos lá. Com os jogos... Bom, deixa eu dar minha opinião primeiro, né? Antes de ler, eu não li a matéria ainda não. Tô lendo aqui com vocês, tá? Mas assim, caras, The Witcher, né? The Witcher 3, ele foi o primeiro jogo que, na minha opinião, assim, trouxe missões secundárias até mais profundas que as próprias missões principais do game. Te envolve, complementa a história principal do jogo. E só que ele é intancável? Não, não é. Existem jogos que fizeram a mesma coisa ou até superior? Na minha opinião, sim. E eu vou citar dois, por exemplo, tá? The Witcher foi o primeiro, então não adianta. O cara tem esse troféu aí e mudou muita coisa na indústria, né? Por conta de tudo que eles fizeram naquele game. Mas existem jogos que tancam sim, pelo menos nesse quesito de missão secundária, minha opinião. Quem conseguiu? Red Dead Redemption 2 e Horizon Forbidden West, de jogos grandes, assim, muito conhecidos, que eu joguei, né? Esses dois foram jogos, assim, que tiveram missões secundárias, assim, se não for no mesmo nível, eu vou ousar dizer que superaram The Witcher 3. Pô, as missões secundárias de Red Dead Redemption é um soco no estômago, mano, o bagulho é muito bom, tá ligado? Não, tem soco no estômago, é bom? Enfim, e as missões de Horizon Forbidden West, mano, pelo amor da madrugada. Cada missão secundária tem a sua própria CG, uma história profunda, muito tempo de gameplay. Então, assim, são jogos pra mim que... Esses três são jogos pra mim que no quesito de missão secundária são o ápice hoje. The Witcher 3, Horizon Forbidden West e Red Dead Redemption 2. E aqui os caras estão falando que querem que, né, que as missões secundárias... de The Witcher, perdão, que de Ragnarok, né, elas cheguem aí ao nível de The Witcher 3, mano. Vamos dar uma olhada aqui. Com os jogos tendo mais conteúdo a cada dia, muitos desenvolvedores adicionam diversas missões secundárias com o objetivo de aumentar o tempo de gameplay no jogo. No entanto, boa parte dessas missões secundárias acabam sendo bem chatas, né, Assassins? E parece que você está sempre fazendo a mesma coisa. Mas tudo mudou em 2015 com o lançamento de The Witcher 3 Wild Hunt. Quem já jogou o título
de mundo aberto, né, da CD Projekt Red, deve estar bem ciente que o jogo entrega aos jogadores missões secundárias bastante variadas, que em algumas partes nem mesmo parecem secundárias de tão bem feita. Olha o que eu falei. Mano, isso é fato. Será que algum dia teremos um jogo com essa semelhança nas secundárias? Bom, eu citei dois aqui que eu acho muito foda, mas enfim, quero que vocês citem também a opinião de vocês, tá? Bem, parece que sim, e ele se chama God of War Ragnarok. Anthony Dimento, que trabalha na Santa Mônica, disse que o objetivo da equipe era criar missões secundárias superiores ao de The Witcher 3. Anthony Dimento diz que The Witcher 3 Wild Hunt é um dos seus jogos favoritos e foi por esse motivo que ele estabeleceu uma meta semelhante para a equipe responsável pelo conteúdo adicional. Então, parecia que era simplesmente impossível alcançar tanto sucesso, mas os desenvolvedores realmente queriam fazer. Diversas análises dos jornalistas elogiaram as missões secundárias de God of War Ragnarok. Além disso, essas missões podem gerar até 20 horas de conteúdo para o jogador. Eles estão dizendo que as missões secundárias, né, no total aí, em God of War Ragnarok, podem chegar até 20 horas adicionais. Cara, é hora pra caramba, né? God of War vai ser lançado, pipipi, papapó, e é isso aí a notícia. Galera, eu vou ser bem sincero pra vocês, mano. Eu acho que bater The Witcher 3, mano... É foda, né, cara? É foda. Realmente, The Witcher 3 foi um marco, assim, muito grande, né? Mas, é como eu falei, ele não é intancável, tá? Existem jogos que fizeram, né, coisas parecidas, ou semelhantes, ou superiores, com o mesmo primor, que foram esses dois que eu disse aí. Agora, sobre God of War Ragnarok, eu ainda não sei. Será que esse game, ele vai realmente entregar missões secundárias que prendam, que te coloquem no game a ponto de falar, putz, mano, terminei o jogo, mas, velho, eu preciso fazer todas as missões secundárias, porque eu fiz uma aqui e ali e eu achei impressionante, eu preciso continuar e fazer tudo o que o jogo me oferece. Será que tá nesse nível? Porque The Witcher é assim, né? The Witcher 3, cara, você faz uma missão secundária, você entra em colapso, você fala, mano, e é isso, aí foi secundário ou foi principal? Aí lá na frente tem outra missão de história principal, que o que você fez na secundária impacta nela, porque os caras falam exatamente o que você fez. Mano, é um absurdo, tá ligado? É um absurdo. Eu não sei, se God of War Ragnarok chegar nesse nível de primor no quesito missões secundárias, os caras realmente foram além do esperado. É legal saber que The Witcher continua até hoje sendo fonte de inspiração, porque realmente é muito bom, né? E saber que estúdios focam na qualidade daquele jogo para fazer os seus, né? Pô, é sensacional. Eu só espero que de verdade eles consigam, né, fazer com que esses novos games eles tenham o mesmo carisma que o The Witcher 3 tem, né, no quesito de missão secundária. Todo mundo adora missão secundária. Eu adoro limpar mapa, vocês sabem, mano. A gente faz muito vídeo, muitas lives, né, de limpar mapa aqui. Mas, pô, tem jogo, mano, que... Nossa, velho. É complicado. Você tá ali no limpa mapa, você não vê a hora do bagulho acabar. Você fala, pelo amor de Deus, termina a live, termina. Que eu não aguento mais pegar coisa do ponto A e levar no ponto B. Mas comenta aí. Você acha que God of War Ragnarok chegou nesse nível? Vocês acham que, mediante as análises que vocês viram, né, o pessoal elogiando ou não o game, falaram das missões secundárias? Comenta aí, tá bom? Você tá ansioso pra jogar? É essa semana, irmão. Beijo no coração, até a próxima, tchau, tchau.